Fala aí, galerinha abençoada. Um bom dia para você, um bom dia aí para sua família. Tudo bem com os meus amigos? Olha só, hoje nós vamos dar continuidade aí aos nossos exercícios, tá? Lá do capítulo 13. O que eu peço para você, sempre tenha à disposição aí a sua Bíblia, o seu livro de ensino religioso, tá? E se quiser, pode fazer a pesquisa na internet, mas a resposta tem que estar sempre conforme ali a orientação do livro, tá? Todas as respostas que a gente vai precisar, a gente encontra no livro. E se não tiver no livro, a gente pode encontrar ali também mesmo na Bíblia. É claro, a internet eu utilizo apenas para pesquisar alguns versículos bíblicos que eu quero projetar ou prospectar aqui no momento da aula. Você não vai fazer a pergunta que tem na questão ali para o Google, que infelizmente a resposta não vai ser a melhor, ok? Outra perguntinha aqui para os meus amigos. Vocês já fizeram a atividade na nossa aula de ontem? Tá? Na quinta-feira, nós tivemos uma atividade avaliativa. Essa atividade está em anexo ali no E-Class. Tá? Do lado assim, tem aula Zoom, atividade hoje. E aí tem um arquivo em Word ali que você pode baixar e colocar as respostas nele mesmo. Ou você pode imprimir, escrever à mão e depois tirar uma foto das respostas, né? Da página inteira, assim, mas que apareça bem de pertinho ali a resposta e colocar em anexo aqui no E-Class. Meus amigos, eu vou colocar aqui então o nosso livro, tá? Deixa eu colocar aqui, ó, sexto ano. Nós paramos no exercício número 3, né? Nós terminamos ali o exercício número 3, tá? Então deixa eu maximizar aqui. Peraí. Vamos maximizar aqui o nosso ouvido afinado. Nós realizamos ali, então, o exercício número 1, o número 2 e o 3, que é para colocar se é reverente ou irreverente. E agora, nós vamos fazer aqui essa cruzadinha, tá? Então, ó, deixa eu dar um zoom aqui, ó, para que você possa ver a nossa cruzadinha aqui mais de perto. Queridos, é bem simples, é bem fácil. Olha, no quadro abaixo, encontre 10 palavras mencionadas nesse capítulo. Tá? Então aqui, ó, 10 palavras mencionadas no capítulo. Você pode, né, então ali procurar essas 10 palavras mencionadas aí no capítulo que fala sobre o ouvido afinado, né? Será que a gente encontra ouvido? Será que a gente encontra afinado? Será que a gente encontra aí ouvir, escutar? Tá? Será que a gente encontra ali a história de Samuel? Será que a gente encontra o nome Samuel? Ofni, Finéias, Eli. Então, olha, tem vários nomes. O nome da mãe de Samuel, Ana, né? Então, será que a gente encontra esses nomes? Aí eu estou dando dicas aqui, viu? Para que os meus amigos aí possam encontrar. Mas tem mais, olha. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nomes. 10 nomes, palavras, né? Aí neste capítulo. Então, encontre eles. Coloque ali e coloca do ladinho também. Vamos lá. A número 5 diz assim, ó, leia o texto em destaque e explique o que você entendeu sobre ele, tá? Você vai ler este texto que está aqui abaixo, está em negrito, ali, ó, tá? É um texto, não, se bem que tem ali, mensagem aos jovens em negrito. É esse texto, tá, que você está vendo aqui em cima. Esse texto, ele fala assim, ó, nada do que é sagrado e pertence ao culto dedicado a Deus deve ser tratado com descuido ou indiferença. Quando a palavra do Senhor estiver sendo apresentada, vocês precisam se lembrar de que estão ouvindo sua voz por intermédio da pessoa a quem ele escolheu. Não fiquem desatentos, pois essas orientações, se levadas em conta, poderão guardá-los de se perderem em maus caminhos. Olha que legal esse texto. É um texto que a gente pode meditar nele, né? E tirar assim uma boa aplicação do qual o significado dele para a nossa vida. O que eu entendo sobre esse texto, né? Sobre os ensinos, sobre o momento sagrado ali da gente estar na presença de Deus, de estar estudando a palavra de Deus, de buscar em oração. Então, assim, o que você entendeu desse texto e o que você pode colocar de aplicação ali, né, para a sua vida, ok? Esta é a questão número 5. Bem simples e fácil como você entendeu aí para fazer, ok? A número 6, olha só a nossa questão número 6. Olha só, atualmente é bastante comum a queixa de que juvenis e adolescentes
se comportam de maneira inadequada em lugares sagrados. Você concorda com essa afirmação? Analise o assunto e faça o que se pede a seguir. Primeiro, ó, olha para mim aqui. Será que juvenis e alguns adolescentes eles se portam de forma errada ali, né? Em lugares de culto, adoração, lugares sagrados, sim, na igreja, vamos colocar diretamente, né? Que as pessoas chegam lá, ficam mexendo no celular, ficam conversando, né? Jogando bolinha de papel no outro, coisinhas assim, assado, né? A gente encontra muitas vezes. Mas olha, marque as possíveis razões para a falta de reverência nos cultos, tá? Então você vai marcar aqui somente quais são as possíveis razões, ó, marque as possíveis razões para a falta de reverência, olha. As reuniões são demoradas, desinteressantes e cansativas? O orador diz coisas que só os adultos entendem? Os cultos não são participativos ou animados? Olha, gente, então eu vou dizer para vocês aqui o seguinte também, ó. Você vai colocar na sua concepção, tá? Naquilo que talvez você tenha vivenciado, experimentado, mas eu quero que você lembre, se é motivo para a gente agir de tal forma porque as reuniões são demoradas, desinteressantes e cansativas. Ou o orador diz coisas que só os adultos entendem, tá? Ou os cultos não são participativos animados. Ou os líderes religiosos falam muito bem, mas seu exemplo é negativo. Ou, né, gente jovem não considera errado conversar, mascar chiclete ou fazer outras coisas durante o culto. Ou outros motivos. Se você tiver outros motivos, pode colocar também. Então, assim, ó, nada justifica, mas na sua concepção, na sua experiência aí que você já teve de ir numa igreja, né, de frequentar uma igreja, coloca para mim aí, que a gente vai saber qual que você acha que são os motivos ali de você talvez ter essa atitude, ou de você ver os outros jovens tendo essas atitudes de conversarem, né, de não prestar atenção, de ficar disperso, ou ficar com brincadeiras ali no momento do culto ali, né, na igreja. A letra B, olha só, em dupla ou em grupo, discutam se esses motivos justificam o comportamento irreverente diante de Deus. Essa pergunta B, nós vamos discutir em sala de aula. Eu vou discutir com os meus amigos aqui, ok? Então, não precisa fazer essa B agora, nós vamos fazer na sala de aula. E nós vamos para aqui, ó, a número 7, tá? A questão número 7 que diz o seguinte, olha. Escutar a voz de Deus significa obedecer o que Ele diz, tal como registrado em sua palavra. Pense nas situações a seguir e escreva de que forma os personagens retratados poderiam demonstrar que estão ouvindo as orientações do Senhor. Olha, aqui vai ter algumas situações, tá? E a gente vai colocar essas situações e a gente vai ver assim, será que essa pessoa está ouvindo? Será que ela ouviu, não ouviu? Olha, escreva de que forma essas pessoas poderiam demonstrar que estão ouvindo ali a voz de Deus. Então, olha, Sandro é o funcionário da prefeitura, encarregado de entregar cestas básicas no município onde mora. Certo dia, ao conferir o número de caixas a serem distribuídas, ele constata que há um total de 78, ou seja, 18 a mais do que consta na nota fiscal. O que o rapaz deveria de fazer? Meus amigos, o que você acredita que o rapaz deveria de fazer? Aquele que ouve mesmo ali a voz de Deus. Pensa, ele tinha que entregar um número, tá? E tinha 18 a mais. Essas 18 a mais não foi um erro dele, foi um erro de outra pessoa, tá? Ele deveria de ficar com essas 18 cestas e entregar essas 18 cestas até mesmo para outras pessoas, tá? Cesta básica, as pessoas precisam. Ou você acha que ele deveria de ligar ali para o fornecedor, para a pessoa que entregaram ali para ele, e dizer assim, ó, meu amigo, nós encomendamos aqui um número X de cestas, né? E veio 18 a mais. Então, eu estou te ligando aí para devolver para você. Ou qual atitude você acha que seria melhor de uma pessoa que ouviria ali a voz de Deus, tá? A letra B, olha só. Ao verificar seus e-mails, Marília, não é Marília Mendonça, viu? Se surpreendeu a observar a mensagem enviada pelo professor de matemática, e não é o professor Douglas, tá? Marília, por favor, imprima essas provas e guarde em segurança, porque amanhã eu vou aplicá-las à turma do nono ano. A jovem percebeu que o docente a confundira com a secretária da escola, né? Cujo nome era igual ao seu.
qual deveria ser a atitude da aluna? E aí, meus queridos, o que você faria? Você esperaria o professor descobrir que mandou errado e que você se aproveitou das vantagens, né, de ter a prova ali antes do tempo? Ou você ligaria, mandaria mensagem de volta para o professor: professor, desculpa, mas eu acho que o senhor errou de Marília. Essa Marília que o senhor está falando aqui não é nem a Marília Mendonça e nem a Marília secretária, é a Marília sua aluna, e eu vou ter que fazer essa prova. E aí o professor ia botar a mão na cabeça. Então, o que você faria? Qual deveria ser a atitude ali? Eu já estou quase dando as respostas, meus amigos. Então, qual que seria que você acha que seria a melhor atitude da Marília? Tá? Olha só, Camila. Camila é o nome da minha sobrinha, nome bonito. Olha, Camila estava em casa e sua mãe lhe pediu que fosse ao mercado comprar algumas coisas. Ao entregar a lista com os produtos de que necessitava, a mãe disse para a filha: dentro desse envelope há também uma nota de R$50. Volte logo, por favor. Durante o caminho, a garota observou que recebera duas notas naquele valor. Então, ela não tinha só 50, ela estava com 100. Ela estava com peixe ali, né, dentro do envelope. Como ela deveria lidar com isso? Olha, se ela estava durante o caminho vendo isso, e ela sabia que ela estava com duas notas, ela poderia ir muito bem no mercado, tá? E comprar as coisas e voltar, dizer para a mãe: mãe, você tinha duas notas aqui dentro, não tinha apenas uma, e eu comprei as coisas porque eu já estava quase lá, eu já estava chegando lá no mercado, então, mãe, eu comprei e voltei, viu? E aqui está os seus R$50, tá? O que estava mais. Ou ela poderia, se ela estivesse saindo de casa, estivesse no meio do caminho, ela ia dizer: poxa, a mãe pode imaginar que eu não usei o dinheiro ou não paguei o dono do mercado com 50 aqui dentro. Eu vou voltar e disse: mãe, eu nem fui no mercado ainda. Olha só o que tem aqui dentro. Tem duas notas de 50, tá? Então, eu estou vindo falar para você para pegar uma, né? Porque senão ir com muito dinheiro e tal pode dar problema. Então, gente, qual seria a sua atitude ou qual você acha que deveria ser a atitude da nossa querida Camila aqui, ok? E agora a letra D, olha só, nós estamos falando daquela dupla sertaneja, que a dupla sertaneja é a mais bagunçada do planeta. O Fini Finéas, tá? Essa dupla, eu não sei nem de onde que surgiu. Olha só, são filhos do sacerdote Eli e realizavam atividades importantes no templo. Com base em 1 Samuel 2, como eles deveriam agir para agradar ao Senhor? E lembra o que eles faziam dentro do templo? Está lá no texto, tá? Mas qual você acha que deveria ser a atitude deles diante de Deus, diante do templo, do lugar de adoração, do lugar onde você buscaria a presença de Deus, estaria com a palavra de Deus aberta, buscando a inspiração? Como deveria ser a atitude dessa dupla sertaneja, o Fini e Finéas? Escreve aí. E a próxima atividade nós vamos deixar para a nossa próxima aula. Eu acredito que os meus amigos aqui têm bastante atividades, viu? Então, olha só. Olha para mim de novo aqui, ó. Vamos lá. Vocês vão terminar, então, essas atividades que eu passei para vocês agora aqui, tá? E vão deixar as próximas. Ele tem mais duas ou três ali para a nossa última aula. Então, queridos, faça aí com tranquilidade, pense bem e se coloque no lugar dessas pessoas. O que você responderia, o que você faria no lugar delas? Que são perguntas, assim, que eu acredito que a aplicação disso a gente tem que levar para a nossa vida. Tratar os outros com honestidade, né? Ao mesmo tempo, falar a verdade, ao mesmo tempo ele não querer ganhar vantagem passando os outros para trás. Então, queridos, são coisas e princípios que a gente deve levar para a nossa vida, né? Não apenas hoje, mas para uma vida toda. E eu gostaria de perguntar para você, qual será a sua resposta? Eu estou louco aí para saber qual é a resposta dos meus amigos, ok? Faça as atividades e adicione aqui ao lado como imagem no E-Class, ok? Feche seus olhos aí e ore junto comigo. Querido Deus e bondoso Pai, ainda na Tua presença nós queremos Te agradecer, ó Deus. Obrigado porque ao estudarmos, ó Deus, o nosso livro de ensino religioso, nós podemos apresentar ou estudar aqui várias formas, ó Pai, de como nós podemos agir com respeito, com humildade, com delicadeza na vida das pessoas. Nos ajude, Senhor Deus, a colocar em prática isso na nossa vida, que a gente possa ser melhor a cada dia. E abençoe os nossos queridos alunos do sexto ano. É o que eu te peço e te agradeço em nome de Jesus. Amém, Senhor. É isso aí então, turma. Um grande abraço para vocês, viu? E a gente se encontra aí na nossa próxima aula. Abração!